crianças, qual será a nossa atividade de hoje? O que será esse barulho que eu estou escutando? Ai, que medo, né? A tia Mônica hoje trouxe uma atividade muito legal pra gente. Ela vai mostrar os animais que existem na natureza. Vamos lá conhecer? Vamos começar a nossa atividade de hoje? Hoje vamos ter que usar muito a cabeça, pensar e pedir ajuda da mamãe, tá bom? Vamos começar? Que som é esse? Peraí. O som de um galo. Olha como eu descobri que som que é. Vamos pro próximo? Peraí. Deixa eu escutar muito bem. Um cachorro. Eu escutei um som de um cachorro? É isso mesmo, um cachorro. Vamos ver o próximo. Um gato. Olha o barulho do gato. Muito legal. Vamos ver o próximo. Um boi. Gente, olha como o boi faz um barulho alto, né? Muito legal o som do boi. Próximo. E esse, vocês sabem qual que é? Não tô adivinhando. Um pássaro! O som de um pássaro, gente, que legal! Vamos ver de novo. Fecha o olho e vamos pensar bem em qual som vem agora. Um pato! Que som legal do pato! Vamos ver o próximo som. Uau! Um som de um papagaio! E aí, crianças, vocês gostaram do som? Espero que vocês tenham acertado todos, hein? Viu só? A tia Mônica acertou todos os animais. Agora é a sua vez. Pede pro papai e pra mamãe registrar esse momento e essa brincadeira que é muito divertida. Nós aguardamos os retornos de vocês. Um beijo e até a próxima. Tchau!